Oi, gente! Cá estou eu com mais um vídeo, dessa vez recebidos, isso mesmo, presentinhos pra Mariana, chá de bebê virtual, parte 2. Na verdade, gente, eu queria esperar acumular um pouco, porque foi duas pessoas que me deram esses presentes, mas como foi muito presente e o Gerson tá louco pra guardar, então assim, vou fazer logo antes que o Gerson guarde, eu não acho mais. No último dia de gravidez, vocês viram, né, que ele já sumiu com as minhas meias lá, que eu ganhei da minha madrasta, já guardou, e eu nem sei onde ele colocou. Vamos lá! Vamos começar com essa sacola recheadinha de coisas da minha amiga Jaque Almeida. Tipo, ela me estraga, mas pior, ela vai estragar a Mariana. Está estragando a Mariana já, gente. Porque ela foi comprar presente pra Mariana, ela disse que chegou lá na loja, ela começou a ver. Não, me dá isso, me dá isso, me dá isso, me dá aquilo. E trouxe um monte de coisa, gente. E assim, eu... Ah, meu Deus! Apesar que tá no chá de bebê virtual, a Jaque pessoalmente, na hora que tava eu e o Jefferson, nós dois abrimos juntos e ficar... Vamos começar por esse body, gente. Olha que coisinha mais linda, meu Deus. Ai. Tem um coelhinho aqui no body, olha, gente. Coisinha mais linda. Um bodyzinho também cor de rosa, que a Mariana vai usar muito, porque me disse que body usa muito mesmo. Aqui é o tamanho P. Então, assim, fiquei muito, muito feliz. Gente, um conjuntinho aqui. Olha isso daqui. Que coisa massa e fofa, mamãe. Isso aqui a Mariana vai poder usar, acho que por um tempinho a mais, né? Nossa. E olha aqui, gente. A blusinha do conjunto. Olha, meu Deus. True love, verdadeiro amor. Ai, que coisinha mais fofa. Já tô imaginando a Mariana nessa roupinha, gente. É muito amor. Agora eu vou mostrar pra vocês o body favorito do Jeff. Já ficou assim, ó. Meu Deus, que linda. E ficou louco. É esse daqui. Meu primeiro pretinho básico. Ai, tem sainha, gente. E sabe o mais incrível? Que eu tenho um lacinho que vai ornar certinho com ele. Deixa eu pegar aqui. Olha isso aqui, gente, o lacinho que eu ganhei da Jaqueline. Da outra Jaqueline, essa aqui foi da Jaqueline Guedes, essa aqui foi da Jaqueline Almeida. E eu, tipo, oh meu Deus, que coisa mais linda, olha isso daqui, gente. Agora, gente, olha isso daqui, meu Deus, um panda no popô. Quem tá acompanhando o diário sabe que eu sou louco por essas calças que tem as coisas na bunda, porque eu fico, a bunda do bebê fica cheia por causa das fraldas, gente, isso daqui é muito fofo. É um panda! E eu e o Jeff temos uma piada interna com o panda, né? Tipo, uns animais gordos nos atrai. Pra ficar melhor, gente, ainda vem o babador. Então, assim, é o panda no popô e o panda que, assim, eu fico assim, nossa, agora eu tô mais louca ainda. Eu fico, meu Deus, pensou colocar isso na Mariana? Ela trouxe também uma toalha de banho. Gente, veio tudo embaladinho, gente. É porque eu tirei das embalagens, mas veio coisa mais fofa, embaladinho, escrito princesa. E olha essa toalha, gente. O Jeff colocou, é lilás, assim, com rosinha. E ele tem a toquinha também, olha isso aqui. Eu tava preocupada até a semana passada que eu não tinha toalha de banho. Tava na lista, eu falei, nossa, a gente precisa comprar pelo menos duas toalhas de banho. E aí na semana eu ganhei toalha de banho da minha madrasta e agora ganhei da Jaque. Então assim, eu tô muito, muito feliz. Deus é maravilhoso, tem abrido portas de um jeito. E olha, gente, e por dentro é fralda, sabe? A toalha tem o pano de fralda e por fora, aqui ó, tem um buraquinho aqui, tem pano de toalha. Que legal, né? Vou combinar com essa toalha, veio um joguinho aqui de... paninho de boca, gente, olha aqui, que coisinha mais fofa. Eu abri também, vem dois paninhos, vou mostrar pra vocês o tamanho dos paninhos. Vem dois paninhos com a estampa igualzinha da toalha, olha só, que fofo. E veio um com a estampa branquinha só, escrito princesa, que é o que tá escrito na toalha. E eu, oh, meu Deus, e eu tava lendo lá, porque eu tô lendo bastante, né, gente, somente primeira viagem. Gente, paninho de boca precisa muito, então tenha bastante, assim, eu estou muito feliz. Eu já tinha ganhado da Paty no chá de bebê anterior, fala nisso, se você ainda não viu o vídeo do chá de bebê anterior, os outros recebidos, eu vou deixar na descrição desse vídeo. E aí eu ganhei esses paninhos, fiquei tipo, oh, que ótimo. O kitzinho que me deixou louca. Gente, olha esse sapatinho de girafa. Será que tá focando bem pra vocês verem? Olha que coisinha mais linda. Olha aqui, gente. Aí, gente, veio junto o babador da girafinha. Nossa, a Mariana vai ficar muito chique. Olha aqui, gente. Ai. Tô louco pra essas coisas que tem bichinho, sabe? Animais. Eu fico assim, ai, oh, meu Deus, que coisa mais linda. Eu sou apaixonada mesmo. Ela trouxe também, gente, um body bem puxa-saco dela, ó. Em caso de emergências, diz que titia. Mas ela falou assim, que é titia ela, não titia minha irmã. Olha aqui, que coisa mais linda esse body. Imaginou as coxas da Mariana nele, gente. Oh. Gente, para tudo. Olha isso daqui. Oh, a hora que eu vi, eu... Ah, é tipo, nossa, meu Deus, olha isso aqui.
Isso aqui é muito a minha cara, assim, que, assim, apaixonada, gente. Porque os Minions, assim, eu gosto demais, né? Também porque, assim, eles são amarelo, então, assim, Mariana, vai ficar a coisa mais linda isso aqui. Eu já tô planejando várias fotos com a Mariana. Te aguarde, filha. Ela trouxe também, gente, uma sapatilha de bebê. Olha aqui, gente, olha aqui que coisinha mais fofa. E olha só, gente, essa sapatilha vai ornar com o bodyzinho ali do pretinho básico e vai ornar com a tiarinha, assim, já tô planejando, tô imaginando um conjunto, assim, e colocar a Mariana toda de pretinho e tirar uma foto. Já pensou? Ai, meu Deus. E olha só que lindo, gente. Eu não tinha nenhum sapatinho desses daqui, sabe? E ele tem umas bolinhas embaixo, assim, e eu, oh, meu Deus, muito apaixonada. Deu também uma calcinha super fofa, gente, toda rendadinha, toda bonitinha, pra deixar pra aqueles dias, sabe, que tá muito calor, que aqui faz bastante calor. Deixar a Mariana só de calcinha, então eu vou deixar com essa calcinha aí, porque ela falou uma calcinha bonitinha. E olha só, gente, claro, né, podia faltar uma tiarinha amarela pra combinar com o quê? Com tudo na vida, porque amarelo é maravilhoso. Que foi tudo isso, foi presente só da Jaque. Então, assim, me estragando, me deixando muito, muito feliz. A Jaque é uma benção, um amor na nossa vida. A gente gosta muito, muito dela, tanto eu como meu marido. Meu marido conhecia ela antes de mim, até, porque ele estudava com ela. E Jaque, que Deus te abençoe muito mesmo. Agora, gente, vem um presentinho maravilhoso, uma caixinha recheada de coisas, direto de Brasília, da Graci, e junto vem uma cartinha muito linda, assim, muito obrigada pelo carinho. Eu fico, assim, encantada quando começo a ler as coisas e ver que pessoas gostam de mim, meu Deus. É um negócio de Deus. Ela também tá de bebê, né? E eu vou mostrar pra vocês aqui, gente, ela me mandou muito body. Tava conversando com a minha madrasta essa semana, ela falou assim, Laine, você tem que ter body, porque usa muito. E a minha madrasta até propôs a gente ir numa cidade que tem aqui perto, que diz que tem roupa barata, sabe? Ela falou assim, nossa, a gente tem que ir lá pra comprar body, pra comprar essas coisas básicas. E eu falei, tá bom, eu fiz uma lista de bodies que eu precisava. E tipo, meu Deus, na hora que eu abri a caixa, eu falei, meu Deus, eu já não vou precisar comprar, já economizo pra comprar essas coisas, porque tem muita coisa pra comprar ainda, gente. Mas olha, vou mostrar pra vocês. Ela mandou vários bodies e um macacão. Vou mostrar um de cada vez pra vocês. Mandou essa fofura aqui. Oh, rosinha bem clarinho. Mandou um todo branquinho. Gente, já tem uma foto programada com um body desse daqui, sabe? Eu quero colocar esse body branquinho, uma sainha bem legalzinha aí que eu tava vendo na internet. Oh, muito fofinho. Mais um tamanho de body, gente. Esses bodies de manga comprida, né? Diz que bebê sente bastante frio. Usa bastante. Mais um tamanho, tipo, isso foi muito bom. Esse aqui, gente, é branquinho e tem uns detalhezinhos azul, ó, umas bolinhas, que bonitinho. Muito, muito fofo, lacinho, né? Bem que o pessoal fala, nossa, que as coisas de menina é muito mais delicado, né? Porque é mesmo, olha que coisa mais fofa. Esse daqui, gente, ó, as manguinhas rosinhas, que bonitinho. Mandou mais um bodyzinho, cor de rosa, ai meu Deus, que coisinha mais linda. Esse aqui é maiorzinho, esse aqui acho que é G. É M, e parece que tá tão grandão. Olha que coisinha mais linda, gente. E o meu favorito, deixei pro final. Olha, olha esse body, gente, que coisa mais linda. Eu adorei, sabe? Esses detalhezinhos, esses coraçãozinhos, roxinho. E esse aqui é pequenininho, então ela já vai usar logo. É um pezinho, olha aqui. Mamãe, que coisa mais linda. Olha só, um macacão. Olha esse macacão, gente, já ficou louco, né? Lilás, e ela escreveu lá na caixinha, olha, esse daí eu quis agradar o papai também. E ele ama essa cor, gente, lilás, né? Tanto que o Kit Burst, várias coisas aqui no quarto. Se ele pudesse, ele tinha pintado o quarto de roxo e os detalhes lilás. É o roxinho, olha aqui, bonitinho. Oi, muito, muito fofo, meu Deus. Foram essas presentes, Graci. Graci, que Deus te abençoe muito, minha amada. Eu fiquei muito grata, muito feliz com os presentes. Que Deus possa retribuir, só Ele mesmo, para retribuir em dobro tudo que você tem feito. E pelo carinho, né? E é incrível ver, assim, quantas pessoas têm sido, assim, carinhosas, preocupadas em mandar lembrancinhas pra mim. Mas, gente, o mais importante de tudo, sabe? É ter vocês, é as mensagens, as orações. Eu fico, tipo, muito, assim, tocada quando eu leio o comentário. Elaine, eu tô orando pela sua vida, eu tô orando pela vida da Mariana, eu tô orando pelo Jefferson. Eu falo assim, meu Deus, esse é o maior presente que alguém poderia nos dar. Então, muito obrigada, gente, pelo carinho. Muito obrigada às pessoas que estão mandando presentes, às pessoas que mandam mensagens. Imaginei que eu ia poder compartilhar um momento tão maravilhoso da minha vida com tantas pessoas. E eu tô muito grata a Deus por isso.
Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado de mais um recebidos. Se for chegando mais coisas, eu venho aqui e faço novamente mais um recebido. E se você gostou, não esqueça de clicar em gostei, inscrever-se no canal se você ainda não é inscrito ou inscrita pra ficar ligado nos próximos vídeos. Ah, muita gente pergunta, ah, e a caixa postal você nunca deixa? Eu vou deixar na descrição desse vídeo, tá, gente? Beijão, tchau, tchau!